Outra vida, um rapaz de 22 anos foi morto a tiros no Vale do Aço. O assassinato de Guilherme Souto de Oliveira aconteceu em Ipatinga. A vítima conversava com o motorista de um veículo na rua Venceslau Brás, no bairro Imbaúbas. Testemunhas escutaram 5 tiros e, em seguida, o carro partiu sentido ao bairro Bom Retiro. Ele morava a cerca de 100 metros do local onde foi morto. Parentes de Guilherme contaram à PM que o jovem foi detido por conduzir uma motocicleta furtada na tarde de sábado e foi preso pelo crime de receptação. O tenente da PM, Paulo Ferreira, acompanha as buscas pelo suspeito. Tivemos um acionamento via 190, dando conta de que havia acontecido um homicídio lá no bairro Imbaúbas, e as viaturas estiveram no local. Encontrou ali um indivíduo alvejado por arma de fogo, foi acionado o SAMU, que ao chegar ao local constatou ali o óbito. Iniciou-se então os trabalhos. As informações preliminares davam conta que um veículo estava naquele local, havia evadido do local, e através de buscas de imagens por câmeras, obtivemos a imagem de um veículo, um veículo Astra de cor prata, sem a placa, que possivelmente teria sido usado pelos autores. Esse veículo, então, ele vem da Avenida Uzi Minas, sentido Fernando de Noronha, no bairro Bom Retiro. Posteriormente, após as diligências, verificamos que o veículo ele estaria, né, posteriormente foi identificada a placa do veículo, e o proprietário desse veículo, então, começou a ser apontado como o principal suspeito. Foi identificado o endereço desse suspeito. As equipes, então, fizeram contato no endereço e, até o presente momento, o indivíduo ainda não foi localizado. A questão da motivação ainda não está completamente apurada. A ocorrência ainda está em aberto. As equipes continuam em diligências com o objetivo de tentar localizar esse cidadão para realizar, então, a abordagem e também a localização da arma utilizada nesse crime.